dever de conquistar o campeonato. Ele começou no interior de Sergipe e hoje é um artilheiro disputado. Eu quero lembrar. Diego Costa. Três anos depois, Nelson Piquet volta para o Rio. Vinícius Moraes completaria hoje 100 anos. A repórter Lívia Teles visitou alguns lugares que fizeram parte da vida do Coutinho. Que mostra que ele continua vivo, mesmo com as gerações mais jovens. Uma partida sujo. Eternizada, a mesinha do canto e uma esquina de Madrid, onde tudo se encontra por causa de Vinícius de Moraes. Aqui estão lembranças de um tempo em que o poeta Tom Jobim e a outra pegaram um faca. E a outra arrancou. Aí ele bateu. Ajudou o carro. O Rio de Vinícius de Moraes guarda ainda tesouros de família na casa onde ele viveu, com os pais e os amigos. Fotos e um sorriso inédito de 1956. Um presente que a tia contava ao sobrinho que fazia 11 anos o que dava para fazer com 500 pratas. Evidentemente, quem foi? Ei!